Banu, Batman, all the things I know today, maybe I would not change one hour, cause I learned so much from my... É isso aí. Bom, acho que a minha opinião já tá meio mais do que expressada já pelos meus blogs e notas que eu dou por aí. É, curto muito vinil, curto muito videogame antigo, blá blá blá. Anos 80 e 70, melhores pra mim. Som do Iron Maiden no fundo, coisa boa. Pena que não fazem música muito boa ultimamente, como antigamente era. Ainda vou voltar a tocar. Aí vocês vão ver o que é música. Misturar chiptunes, música de mariachis, metal. Tudo de bom ali, ó. Tô dentro. Cansa isso. Cansa muito. É. O povo tem que se ligar mais, né? Tipo, música ruim fazendo sucesso, música boa indo pro lixo. Tá, na minha opinião, as coisas tinham que mudar, tinha que melhorar. Mas olha só, a gente bota um presidente que falta um dele analfabeto, né? E mata político bom por aqui, é uma coisa incrível, né? Pô, já tive programa de web TV, de TV a cabo, caralho, 4. E olha onde eu tô agora. Fazendo freelance de vídeo, a hora, né, a qualquer momento que aparecer. Vendedor, editor de vídeo, ator, figurante, diretor. O que vier, tô fazendo, contanto que tenha um faz-me rir, sabe? É a melhor parte. Diversão não falta comigo, é certeza. Muita certeza. Eu não vivo sem música, não vivo sem cinema. Entendo de cinema? Entendo. Não sou hipócrita de falar que não entendo. Eu entendo pra caralho. Só isso. Mas eu me divirto. Quem não se divertiria entendendo de cinema e assistindo e vendo todos os erros? Sabe? Se assistir Alien e ver o boom da câmera vazando ali... É muito foda. Então. Duas bandas que todo mundo deveria ouvir. E quase ninguém conhece. A banda Quebra-Cabeças, que é do bairro do Ipiranga. E a banda Insones, também do bairro do Ipiranga. Meu, Quebra-Cabeças. O rock do bom e do melhor. Consegue misturar AC/DC, Iron Maiden, Velhas Virgens, tudo junto. E o Insones, cara, meu, é o AC/DC brasileiro praticamente. Os caras são fodas. Vocês têm que ouvir tudo. Cara, Assalto, Festa, Vai e Volta, Velha História. Títulos simples pra músicas boas. É um trio, cara, muito foda. E o Quebra-Cabeças, meu, porra. Os caras têm uma imaginação genial. Vale a pena curtir o som deles. Isso eu recomendo porque é som bom, som foda. Vou até colocar um link aqui do lado aí do YouTube para vocês poderem baixar uma música dos Insones e outra do Quebra-Cabeça. Vocês vão adorar. É. Os anos 50, 60, 70 e 80. Os melhores anos. Todos os Michael Jackson participou. Por isso eu tenho minha versão dupla de DVD aqui do This Is It. Que muitos chamam de This Is Shit. É uma piada legal, apesar de ser Michael Jackson e tudo mais. Todo mundo falava que ele era comedor de criancinha, na verdade ele era uma criança já envelhecida só. Ele envelheceu o corpo, não a alma. Isso é uma coisa que é um ponto positivo que ele tinha. Era, fracassou na vida só. Porque pelo menos na música o cara era foda. É, diversão não vai me faltar. Deixa eu trocar o lado do vinil ali. Não é lindo! Mas está errado! Thank you.
Pois é. Bom. Dúvidas toda hora aparecem, né? Já passamos do... Um novo século começou, junto com uma nova década. Acabou a primeira década desse novo século, que é o novo milênio ao mesmo tempo. Quer dizer, década, século, milênio, tudo novo. Fudeu, né? Foram os piores 10 anos da minha vida e provavelmente da vida da maioria das pessoas que viveu nos anos 80 e 90. Vamos ver o que vai vir depois disso. Quem sabe agora finalmente 2012 chegando, todo mundo achando que vai acabar o mundo, um monte de gente vai se matar, diversão total, from hell. É, o povo vai achar que vai ser levado pela mão de Deus pro paraíso, mas na verdade vai ser um OVNI que vai levar os loucos para outro planeta lá pra começar do nada, já era pedra de novo. E o pessoal que tá aqui é só quem evoluiu junto com a Terra. Aí eu quero ver. É, poluição não pode ter mais. Mas o povo quer se conscientizar e não quer agir. Então deixa o povo pra lá, a Terra vai explodir mesmo, é isso aí. Diversão total. Eu vou adorar ver as pessoas explodindo, sangrando, queimando. Queime, queime, desgraçado. É aquela coisa. E assim, aí foi lá e... Pá! Matei o mocinho. Mocinho aonde? Bang Bang, os dois lá são avados, então, tipo... É... Bom... O homem é o lobo do homem, né? Não existe a cabra, só o lobo. Nesse planeta, pelo menos. E aí? Quem vocês acham que vai vencer? O coiote ou a galinha? A galinha vai fugir com medo e vai morrer. O coiote vai comer a galinha e não vai ter mais o que comer depois. Os dois morrem. Esse é o fim do mundo de verdade. O fim de tudo. Não o fim de um planeta, mas o fim de uma espécie. Para algumas baleias já teve a sua extinção, para elas foi o fim do mundo. Para alguns pássaros teve o fim do mundo para eles. A Terra continua, vai continuar existindo, vai ter um ciclo enorme. Só não vamos ter mais seres humanos daqui a algum tempo. Quem sabe daqui a uns 200, 500 anos, ou 1 bilhão de anos, ou daqui a um dia. Melhor, daqui a uma hora, um minuto.